Então agora bora fazer o rude mapeamento desse emulador lindo e maravilhoso que é o MSI 5.9300. Primeiramente você vai vir aqui, né? Vamos abrir o rude, claro que a gente vai fazer o rude, tem que abrir o rude, né, minha tropa? Controles, rude personalizado, e a gente vai fazer o seguinte, lembrando que você pode salvar três tipos de rude, e aí você escolhe se quer salvar, eu geralmente só fico com um só. E aqui eu vou organizar primeiramente o lado esquerdo, e depois a gente vai pro lado direito, e aí eu vou explicando o que é que eu vou fazendo e o porquê, beleza? Primeiramente a gente vai tirar os botões que eu não vou utilizar, certo? O que é que eu vou fazer então? Aqui, esses três aqui, eu deixo no número 20, o tamanho 20, porque para mim poder enxergar quantos kits eu tenho. E aí, mas isso aí, acaba você deixar do jeito que você achar melhor. Eu deixo em 20, certo? Esse aqui eu deixo no tamanho 10, que é o de correr. Esse aqui eu tiro, então eu aumento ele aqui, certo? E jogo aqui para cima e diminuo o tamanho. E esse aqui também eu tiro, jogo ali para cima e diminuo o tamanho. Esse aqui eu deixo em 10, O analógico eu vou deixar por último para poder explicar a vocês. E agora vamos para o lado esquerdo. Aqui no lado esquerdo, eu só ajeito o local desse aqui, que eu vou deixar os dois aqui um do lado do outro, e diminuo todos eles para 10. Né? Todos eles aqui eu vou diminuir para 10, para ficar um mapeamento mais limpo, certo? Um mapeamento mais limpo e fica muito top desse jeito que eu gosto de fazer aqui. Ó. Deixo tudo em 10 aqui, certo? E aí você que sabe, se quiser deixar... transparente, se não quiser deixar, esse aqui, ó, esse aqui, eu deixo no tamanho 50, certo? Por que 50, Capone? Porque eu acho mais bonito que fica ali no 50, porque ele se encaixa melhorzinho ali no, entre os mortos e vivos e o rude, né? E eu deixo ali assim, desse jeito aí, ó. Esse aqui eu puxo um pouquinho mais pra cá, que às vezes a gente pega uma double vec, esse aqui eu puxo pra cá, às vezes a gente pode utilizar também. Esse de like aqui, eu jogo ele mais pra cá. Esse aqui, eu deixo ele aqui também. Esse eu deixo aí. E esse aqui, eu jogo ele pra cá, véio, pro lado de cá, pro lado esquerdo. Né? E aí eu coloco ele do tamanho 20 também, certo? Boto ele do tamanho 20 e alinho ele aqui com os parceiros deles ali, certo? Pronto. Agora, o meu HUD tá praticamente pronto. Só falta o quê? O analógico. Essa aqui é uma peça fundamental para evitar tanto bug de analógico. O que você vai fazer? Vai aumentar desse tamanho aqui, ó. Pega ele aqui, nessa pontinha aqui, ó. Joga para debaixo do FPS ali, ó. E taca ela aí em 10%, que ele vai ficar bem distante e vai ficar topzera sem bugar tanto analógico. Ah, capa, não vai bugar nunca? Não, tá. Emulador sempre vai bugar, véio. Não tem pra onde ir. Mas é só dar uma suspendidazinha que ele volta ao normal. E aqui eu clico em salvar. Beleza. Capone, já salvei aqui. Pronto. Caso eu já tivesse feito a sensibilidade, eu vou deixar pro final essa dica aí de salvar, pra toda vez que você entrar, já ficar salva aí a sua SIS e configuração do jogo. Beleza. Já fiz a configuração, no caso, o HUD do jogo. Agora eu vou fazer o quê? O mapeamento do emulador, né, meu parceiro? E aí a gente abre... eu esqueci de falar. Você vem aqui, ó, nesse tecladozinho, clica nele e vem aqui, editor de controles. Clica aqui e vai aparecer essa bagaceira aqui toda. E aí você vem aqui, onde tem o nome Smart, bota Standard, que é o que buga menos, beleza? E aí aparece isso aqui. O que é que a gente vai fazer? Vamos só organizar primeiramente o lado esquerdo, depois a gente vai pro lado direito. Eu vou tirando os botões que eu não vou utilizar, por exemplo, esses dois aqui eu não utilizo, esse aqui eu boto aqui na granada, certo? Esse aqui eu puxo pro gelo, eu uso o gelo na letra G, certo? Mas aí você pode colocar o que você achar melhor, certo? Esse aqui eu vou puxando pra cá, esse eu vou puxando pra cá, aqui eu não boto nada, e aí o analógico novamente eu vou deixar pro final, esse aqui eu vou tirando, olhadinha, eu tiro que eu não utilizo, aqui eu coloco o número 1, certo? Eu deixo ele aqui centralizadozinho e aqui eu vou centralizando aqui os outros para ficar organizado. Esse aqui eu tiro, esse aqui também eu tiro e só deixo a letra E. Esse G aqui daqui de cima eu tiro também. E esse aqui eu boto aqui o F aqui. Esse G aqui eu tiro também. Bora, essa aí não é. Aqui eu coloco a letra V, que é para reviver. E aqui eu coloco a letra E. E aqui eu vou colocar a letra B, certo? É o que eu utilizo. Aqui já tá encaixadozinho. E o de tiro, tropa, eu vou deixar no mesmo lugar que tá aí, só que eu vou colocar ele aqui pra cima e puxar um pouquinho pra esquerda. Eu centralizo e depois puxo só um pouquinho pra esquerda.
Ah, Capone, e esse botão aqui eu coloco na onde? Pronto, como é que você vai colocar, localizar ele? Você vai clicar com o botão direito em cima dele, certo? Vai vir aqui, ó. Bota aqui, ó, 80, 60. E vocês vão perceber que ele vai mudar de lugar. Se liga só. Ele vai mudar de lugar. Pronto, ele já veio pro lugar certo. Esse aqui é o lugar certo. Pronto, tem um botão aqui em cima, F1. F1 é para tirar o mouse e colocar o mouse. Tirar o mouse e colocar o mouse. Eu uso no quê? Que a gente chama de parada de partida, mas a gente sempre fala que é suspender a setinha, né? Suspender a setinha. Eu uso no quê, mas aí você pode usar no botão que você achar melhor. Eu já costumei jogar no quê e é assim que eu faço. Pronto, esse aqui é meu HUD. Já salvei aqui, já tá salvo. Ah, Capone, mas eu quero salvar esse HUD para quando eu baixar o emulador novamente, para mim não ter tanto trabalho. O que é que você vai fazer? Você vem aqui, ó. Tá vendo aqui em cima? Exportar. Você clica em exportar. Seleciona esse aqui que você acabou de fazer, né? E clica aqui, ó, exportar. Lembrando que ele também vai exportar a Sense, certo? E clica em exportar a Sense. E aqui você bota aí, sei lá, teste. Teste. Botei teste ali e salvei. Pronto. Ele já vai estar salvo aqui, certo? Deixa eu fechar ele aqui. Olha, ele já vai estar salvo. Não lembro onde foi que salvei. Mas vou ver aqui agora. Deixa eu ver se foi em área de trabalho. Não. Documentos. Não. Downloads. Aqui, ó. Ele tá salvo aqui, certo? Ah, Capone, como é que eu faço para colocar? Pronto. Agora eu vou utilizar o meu, certo? Vou utilizar o meu. Então, para colocar o meu aqui, para ficar encaixadozinho, eu venho aqui, ó. Clico aqui. Ah, vamos dizer assim, eu tenho o meu salvo aqui, né? Aí eu venho aqui no meu. E aí você vem aqui, ó. Importar. Vamos dizer que já não tivesse tudo certinho aqui. Clica em importar. Aí vem aqui no seu teste, seleciona. Clica em importar. Vai aparecer aqui, você clica em importar novamente e importar. Pronto. Já importei ele aqui em outro emulador. Vamos dizer assim que você tem acabado de baixar. Aí já fica essa toda essa configuração e a sense que está aqui. E do jogo, Capone, como é que eu faço? Vamos dizer que você já tivesse feito toda a acessibilidade e configuração que a gente já fez na configuração, né? Deixa eu tirar essas teclas aqui da frente rapidinho. Pronto. Aí o que você vai fazer para dentro do jogo? Você vai vir em configuração. Vai vir aqui, ó. Baixar. Primeiro você vai enviar, que vai ficar salvo, certo? E depois você clica em baixar, que vai baixar toda a sua configuração. Quando fez isso, já fica tudo que você já configurou, certo? Eu não vou fazer isso para não desfazer aqui a configuração que eu tenho e nem mexer. E pronto, esse é o HUD mapeamento, certo?